Fala galera, sejam bem-vindos a 2Players, estou jogando aqui Ship Battle Age of Pirates. Joguinho, mais um joguinho de Android. Deixa eu entender aqui como é que funciona. Batalha, retirar o... Se tiver retirar-se, isso que eles querem dizer. Meio ruim de pilotar o bagulho. Derrubei o bagulho aí, mano. Vamos pegar aquele navio, será? Meio ruim de pilotar o bagulho. Barbeirão aqui. Tá, será então? Esse aqui é Battleships Age of Pirates. Que eu consigo controlar ele aqui. Batalha. Vou matá-los. Thank you.
tentando virar, mas não consigo. Só não gira. Você tá minha vida. Chegando, tá chegando. Prepare-se, navio. Você tá fudido. Navio Sandálias Bududo tá matando. Bom trabalho, os homens. Obrigado por nos salvar. Não preciso nada de começar a saquear e pilhar. É até legalzinho. O controle é meio ruim de jogar, né? Nossa, muito ruim jogar de virar. Mas... não, obrigado. Guarda os seus itens no armazém para três vezes que seu navio pode aceitar uma nova carga saqueada. Então é isso aí, galera. Um joguinho de embarcação. Ah, que saleiro. Agora tem uns lojas, bagulho aqui. Posso comprar talvez mais navio. Posso personalizar? Bosta. Esse pode ser comprado na oficina. Beleza. A loja. Baú, joia, navio. É tudo pago daquele jeito, né? Como sempre. Tem os de graça? Não tem. Tudo pago. O mais fodão é pago. Só tem uns podrezão. Então é isso aí, galera. Deixa eu só conferir o nome do jogo. Fiquei na dúvida. É Chief of Battles Age of Pirates. Chief of Battle Age of Pirates, galera, do Android. Rodou de boa, até no emulador aqui do computador. Então vai rodar de boa em qualquer celular. Não esqueça de deixar o like, galera. Eu sou o Sandálias e até mais.